Ei, gente, domingão! Domingo à noite, eu tô atrasadinha, porque ó, já é quase 9 horas, 8h55. Fiquei me enrolando e ainda tenho um monte de coisa pra fazer na cozinha. Quero cozinhar frango, fazer um monte de coisa pra semana. Então, realmente me atrasei. Acabei de secar o cabelo, então não vou aparecer, gente, né? Que já tô de pijaminha. Mas vou mostrar pra vocês as vendas aqui do Findi. Temos bastante perfumes, olha só quantos perfumes, né? Então, olha, gente, tem aqui um pedido. Esse é um pedido com dois Criscas. Crisca Romance, Crisca Delírio. Que maravilha. Eu acho que esse aqui eu só tinha um, tá? Aí aqui um bonitinho, que é bem gostosinho aqui, que tá saindo bastante, que é o Glamour Just Shine. Ele é uma delícia, gente. Eu tenho da versão antiga, tá? Esse novo ainda não experimentei, não sei se tá igual. É, vai saber, não posso dizer pra vocês, tá? E também não ouvi ninguém dizer. Eu sei de pessoas que falaram que o tradicional não tava igual, não está igual, né? Da embalagem antiga com a nova. Desse aqui ninguém falou nada. Mas tá aqui, o Just Shine eu tenho, o outro é um muito gostosinho. Bem romantiquinho, princesinha, tá? Bem gostoso. Saiu um Egeu Vanilla Vibe. Que legal que saiu esse aqui, gente. Esse aqui também vence esse ano. Ele não tem latinha, né? Nunca teve, eu acho, desde que lançou. Mas ele vence no mês 11, ó. Tava lá anunciado, na promoção também. Saiu agora, ainda bem. E aí temos esse creme do Chic Hippie, da Eudora. O hidratante. Esse aqui é pra Ellen, que é inscrita no canal. Me falou lá na Shopee. Fiquei muito feliz com a compra. Vou mandar um brindezinho, tá, meu bem? Ah, pô! Espero que você goste, vou preparar com todo carinho aí, como eu preparo todos, tá, gente? Mas quando é a pessoa inscrita no canal, tudo, quando dá, eu mando um brindezinho a mais, assim, ainda mais no primeiro pedido, tá? Então, não sei se é o seu primeiro pedido, Ellen, me diga. Mas mesmo se for ou não for, eu sempre mando amostras, brindes, imagina se eu não vou mandar pra inscrito do canal, né, gente? Claro que eu mando. E eu mando pra todos aqui as amostrinhas, tudo que eu sempre mando, vai tudo com carinho, tá? E é isso, espero que vocês gostem. Obrigada, meu bem. Espero que vocês estejam assistindo o vídeo. Deixa o like pra todo mundo que estiver assistindo. Deixa um like, gente. Inscreve no canal. E a gente tá começando mais um vídeo de vlog aqui nesse domingo à noite, porque eu tô carregando ali. Eu tô falando pra vocês no domingo, tô carregando. Não sei se esse vai no meio da semana ou se só vai no final de semana. Vou tentar que vá no meio da semana, dois vlogs por semana, e vamos ver se eu consigo editar nessa semana. Que na passada eu tinha um pouquinho atrapalhadinho, foi bem pouco vídeo no canal, né? Espero que nessa semana vá mais. Mas, vai mais. Vão! Ai, não sei. Me enrolei toda aqui querendo falar certo, falei tudo errado, mas espero que tenha mais vídeos aqui no canal essa semana do que na semana passada. Tá bom? Então é isso, tamo junto, vamos lá, boa semana pra todos, beijão! Oi, gente querida, domingo à noite, olha, hora que é. Deixa eu focar. 5 para as 10, tá? Terminei nesse momento. Tava assistindo um videozinho aqui no YouTube, enquanto eu arrumava aqui. Terminei nesse momento, as quatro caixinhas, gente. E eu tô descongelando frango lá pra cozinhar frango, gente. 10 da noite de domingo. Tô quase pensando se eu coloco tudo na geladeira. Ó, mas assim, voltando aqui, temos quatro. E saiu. Acabou de sair mais um pedido. Acabei de ver aqui no celular que saiu máscara de cílios. Eu tenho que ir lá na cozinha pra depois voltar pra cá. Parece que em outra cidade a cozinha, né? Mas é, pra mim é aqui. Então eu vou lá fazer as coisas, depois a gente vê, tá? Eu vou ver se eu faço frango lá, eu deixo pra amanhã, eu vou pensar. Gente, tava no prato, até coloquei num saquinho aqui, ele não descongelou tudo, sabe? Que o clima acho que tá meio friozinho, faz um tempão que tá ali na. Tava ali na pia, eu vou guardar na geladeira pra amanhã eu fazer. Amanhã eu faço com calma, vou cozinhar esses frango aqui. Vou tirar um peito desse. Tem um peito e meio, né? Tá dividido assim em três pedaços. Vou tirar meio aqui pra fazer uma sopinha. Vou desfiar os outros pra fazer lanche natural ou alguma outra coisa. Mas acho que eu vou fazer lanche natural amanhã pra semana. Então amanhã eu faço com calma. Beleza, gente? Aí eu mostro pra vocês, tá? Se vocês quiserem, eu vou mostrando.
Só não vou ficar fazendo vídeo de receita no meio dos vídeos dos produtos. É só mostrar assim como é vlog. Mostrar por cima, assim, como eu gasto um pouco do tempo, muito do tempo aqui também, tá, gente? Então é isso. Olha, olha tudo isso que eu tenho que fazer aqui. Limpar. Ai, gente, esse liquidificador tá aqui, eu não usei, mas eu usei a batedeira que tá ali. Fiz umas coisas já tarde, bati chantilly, tá? E fiz uma sobremesa com morango. Aqui tá air fryer. Hoje eu quebrei uma taça, fiquei muito chateada. E cada hora que eu vim aqui na cozinha, ainda. Olha que sujeira que tá aqui, né? Nossa, que feio. Cada hora que eu venho na cozinha, eu acho cacos. Deixa eu mostrar pra vocês. Coloquei aqui no tanque, olha, esse saquinho de papel aqui com outro de plástico pra eu ir juntando. Olha ali a tacinha, gente. Ai, que dó. A cada hora que eu já passei aspirador, varri, fiz de tudo. Mas cada hora que eu venho na cozinha, eu acho ainda caquinhos aqui no chão. Não vou nem olhar pra não achar mais agora. Mas tá aqui pra eu ir ainda colocando mais, tá? Aí a batedeira tava ali, só que tava meio sujinho ali. Então eu tirei o liquidificador que tava na frente da batedeira. Então eu tenho que lavar a batedeira por atrás, pôr o liquidificador. Mas eu resolvi limpar ali em cima da geladeira antes de colocar as coisas de volta. Eu achei que ia fazer tudo isso hoje, gente, mas daí já tá quase 10h30 da noite, né? Então hoje não dá mais tempo. Já vou tirar tudo, limpar, pôr aqui em cima. E daí amanhã eu vou voltando as coisas e dar uma limpadinha também, que pega poeira aí, gente. Infelizmente pega, mas não tem muito espaço pra guardar em outros lugares as coisas. Gente, essa air fryer aqui, ó, novinha. Comprei mês passado. Me arrependi assim, que vocês não têm ideia. Teve uma promoção lá, eu comprei no Polishop. Gente do céu, eu me enganei completamente com essa air fryer. Eu achei que ela era maior que a minha. E ela é menor que a minha que eu tinha. A minha que estragou, tá? Uma bem antiga, uns 5 anos já que eu tinha. Bem antiga. E essa aqui não cabe nada, gente. Ela é minúscula. Ó. Tá aqui que eu fiz uma carne hoje aqui no almoço. Não vai dar pra saber assim, olhando, né? Nessa sujeira ainda que eu tô mostrando pra vocês. Mas ela é bem pequena, tá? Ela é rasinha. Olha o tamanho, gente. E eu achei que ela era maior que a minha velha lá. E não é, é menor. Mas tá aí, né? Então é isso. Tem muita coisa pra fazer. Vou fazer um pouquinho aqui. Não vou fazer tudo, não. E amanhã faz minhas coisas. Vou guardar esse frango. Partiu domingão. Gente, a gente vai se falar muito nessa semana. Beijão. Eu tava tomando café lá rapidinho. Até enquanto eu tava comendo, eu guardei a louça, tá? Só não coloquei as coisas em cima da geladeira de volta, porque eu tinha que pegar a escada e tal. E eu tava com pressa pra vir fazer dois pacotinhos da Shopee. Foi mais um bom bivolumaço. Máscara de cílios aí de Eudora Soul. E o tônico. O tônico anti-oleosidade de Matt, tá? Esse aqui não tem mais ali e tal, e tal, e tal. Então, esses dois pedidinhos, gente. Vou preparar, porque é bem rapidinho esse aqui. Pra ir hoje e amanhã daí não faço envio, tá? As vendas que saírem hoje vão na quarta. Daí eu vou tentar mandar segunda, quarta e sexta essa semana. E vamos lá, gente. Boa semana. Vamos com tudo. Gente, segunda-feira, acabei de chegar em casa. Estou animadinha hoje. Tava trocando uma ideia nos comentários com a amiga Karina, né? Acho que é Karine ou Karina. Karina, que tinha me perguntado por que que eu não vendia no Mercado Livre. Eu falei, ah, porque aqui na minha cidade não é, mesmo que seja pelos correios, a gente tem que levar num ponto de coleta. Pelo menos assim que eu entendi quando eu fui me cadastrar. E aí, gente, eu perguntei lá no. Que era Correios, né? Ponto pega aqui, esse lugar que faz a coleta dos meus
pacotes aqui, das minhas caixinhas, dos meus envios. E eles tinham falado que não, que o Mercado Livre não dava, eles não faziam coleta. Isso assim, eu já perguntei duas vezes. Perguntei lá quando eu comecei, então não. E depois, um tempo atrás, uns meses atrás, eu perguntei de novo, uma vez aí, que eu até mostrei que eu tentei me cadastrar no Mercado Livre, eles falaram que não coletava. Aí, como a Karina falou, trocando ideia ali, né, tal, eu falei, não, faz uns meses que eu perguntei, vou perguntar de novo lá, né, no lugar que faz a minha coleta. Perguntei, gente, eles falaram que agora eles estão com uma parceria, eles fizeram parceria com o lugar que faz coleta do Mercado Livre, então se eu tiver no Mercado Livre, eu vou poder mandar junto, gente. Ah! Vocês acreditam? Obrigada, Karina, por ter dado essa... conversando assim, deu uma luz que eu fui perguntar de novo e vai dar, tá? Então, mais uma opção, não quer dizer que eu vou correr abrir a loja no Mercado Livre, vamos ver, porque vocês sabem que eu sou devagar, né, gente? Sou devagar igual uma tartaruga. É muita coisa que a pessoa quer fazer ao mesmo tempo e não dá conta, mas eu vou abrir, colocar algumas coisas lá e ver se eu faço as 10 vendas. Não tem coisa assim de 10 vendas. Não sei nada do Mercado Livre, nada. Mas vamos aprender, né, gente? E vou continuar lá na missão de abrir a loja online também, que eu acho importante. E no Mercado Livre, agora tem uma loja online pelo Mercado Livre, né? Mercado Shops. Quem sabe, gente? Se não tiver que pagar nada, nada mesmo, pode ser, né? Mas haja, né, disposição pra abrir tudo isso aí. Mas então tá, gente. Tem bastante coisa pra fazer hoje, quero fazer coisas na cozinha, preciso, né? Shopee, não vou preparar envios pra amanhã, então nem se tiver vendas, eu acho que tem, eu não vou mostrar pra vocês, porque vou me dedicar em outras coisas e amanhã tem uma consulta médica. Toda vez que eu tenho consulta médica, essas coisas eu odeio, já fico nervosa um dia antes. Vou tentar não ficar, tá, gente? Eu marquei uma consulta pra ver circulação na perna e tal, você sabe, né? Uns probleminhas, vamos ver. Estou ansiosa para saber se é alguma coisa mais grave ou não. Mas estou faz um tempão aí com os problemas, ficou adiando para fazer essa consulta, mas vou agora, sabe? Eu acho que é problema de circulação mesmo, gente. E um tempo atrás apareceu uma bolinha roxa assim, atrás aqui da perna, e eu achei que eu tivesse batido em algum lugar. Ficou meses, eu vi que não saiu e daí eu falei, ah, não é batida, né? Alguma coisa que estourou ali, tá essa mancha roxa aí. E porque eu me bato muito, assim, a minha perna vive com mancha roxa, que eu me bato nas mesas, lá no trabalho tem um monte de quina, eu vivo me batendo. Só que no caso, então, não era. E aí eu comecei a sentir uns outros sintomas também, tá, gente? Eu nem ia falar disso, eu já tô contando pra vocês. Mas, assim, faz anos já. Tá? Mais de ano que eu tenho uns sintomas aí, que é de vez em quando, mas de uns tempos pra cá tem sido muita frequência. Que é quando eu tô deitada, os pés começam a ficar meio adormecido, assim, sabe? Meio quando fica daquele jeito, que tem que ficar mexendo e tá me incomodando muito, assim. E agora, essa mancha roxa aí tá com uns vasinhos, assim, já aparecendo nos lados. Coisa feia, gente. Estão com medo. Vamos ver. Tomara que alguma medicação, e-mail, sei lá o que resolva aí, né? E fazer exercício e emagrecer, né, gente? Certeza que isso aí eu preciso. Até amanhã ou depois que tiver alguma coisa específica, souber o que é, eu conto pra vocês, né? E que posso ajudar alguém que tá vendo, que sente alguma coisa parecida aí. Mas é isso, né, gente? Gente, chegou uma comprinha que eu fiz na Shopee, gente. Ai, ai, ai. Veio a caixa totalmente amassada. Hey, pets. Gente, eu comprei o Shopito. Aquela pelúcia da Shopee, gente. Ai, tô ansiosa pra ver. Pra daí eu dar umas férias por as, tadinho, gente. E colocar o Shopito aqui quando eu for mostrar as vendas. Vamos ver. Ah! Que bonitinho! Com a camisetinha laranja, gente. Ai, que engraçado.
Dizem, né, de acordo com a Shopee, o Chopito é um cachorro caramelo. Vira-lata caramelo, mas não parece muito, não, né? Não parece. Ó, gente, o Chopito, o que vocês acharam? Ai, que fofo! Aproveitei uma promoção aí que teve um cupom com metade do valor, comprei pra colocar aqui em cima da mesinha. Ai, que fofo, gente. Vocês gostaram do meu Chopito? Olha aí, do nosso Chopito, mascotinho novo aqui, tá? O Horácio tá com ciúmes, gente, mas é amiguinho, amiguinho. Depois eles fazem... Depois eles fazem amizade aí e o Horácio, tadinho, vai... Vou revezando eles, tá? Vou colocar o Horácio de férias um pouquinho. Depois eu volto com ele. Agora fica o Chopito aqui uns dias. Aí, gente, o Chopito aqui na mesinha. Que bonitinho. Então tá, quando tiver os pedidos próximos aqui, as vendas na Shopee, eu venho mostrar com o Chopito querido aqui, o nosso novo mascote aqui no canal. Tá bom? Prazer, Chopito. Você tá muito bonitinho. Atrai muitas vendas aí pra nós, tá bom? Muito fofinho. Cozinhei o franguinho, gente, que eu falei pra vocês. Já tirei uma parte pra fazer um pouquinho de... Ah, desfiada ali, tipo lanche natural. Esse aqui eu vou guardar pra fazer uma sopa amanhã. Aqui, gente, como ficou? Esse pretinho é azeitona. Coloquei azeitona preta, azeitona verde. Cenoura. Um pouquinho de creme de leite e um pouquinho de maionese. Essa maionese aqui gostosa, uma da Hellmann's. Vou comer com pãozinho ali, alface. E é isso. Oi, gente, olha o Chopito, Gente, agora é terça-noite, vim mostrar pra vocês os três produtinhos vendidos aqui. Hoje eu tô só o pozinho, gente, eu não dormi quase a noite, fui no médico, contei, falei pra vocês que eu ia e depois eu conto, tá, o que deu na consulta e tal. E então eu tô meio assim, tô fazendo uma sopinha lá, nem não vou nem aparecer aqui, tá, que eu tô com a cara acabada. Não só a cara. Mas, ó, gente, saiu o instance de frutas vermelhas, o refil. Vai vencer esse ano, no mês, adivinha o mês, gente? Mês 9. Então, eu fiz lá um valor bem baixo, metade do preço, uma coisa assim. Tem esse bom volumaço que não vai vencer esse ano, ano que vem. Mas, como eu tinha bastante no estoque, eu acabei deixando. Vocês viram que foi saindo um atrás do outro. Foi o último dessa leva. Depois tem, eu acho, se eu não me engano, mais um... Alguns, assim, que eu vou deixar daí pra colocar mais pra frente, tá? Porque o vencimento tá longe ainda. E saiu também o Glamour Just Shine, gente. Esse aqui também não tá vencendo agora, é só 2025. Só que como eu tinha muitos e não tinha saído nenhum, eu deixei e foi saindo um atrás do outro também. E agora esse também eu vou dar uma segurada, tá? Por conta aí do faturamento aí na Shopee, pra não ultrapassar lá. Infelizmente, né? Mas tá ótimo, gente. Vamos assim que a gente vai. Eu comentei com vocês ontem que eu ia ver no Mercado Livre. Ah, não deu tempo, gente. A vida tá muito corrida aqui. Então, eu acho que pra ver com calma, assim, algum dia que minha cabeça estiver bem tranquila, vazia, assim, o que tá sendo difícil. Pra essas coisas, assim, eu gosto mais de deixar no final de semana. Esse final de semana que passou agora foi bem conturbado aqui com umas coisas assim, então acabou que eu não fiz nada também. Então é isso, gente. A gente deixa pro final de semana, chega o final de semana, acontece outras coisas na vida e fica. Mas estamos aí, tá? Não temos um compromisso marcado de tal dia ter que fazer aquela coisa, se não faria. Vamos fazer com calma e a gente vai fazendo o que é o compromisso mesmo no dia a dia que a gente não pode deixar de fazer. As minhas vendas aqui, o meu trabalho que eu tenho aqui, alguma coisa assim na casa. Então vamos lá. Gente, tava preparando aqui, ó, coloquei no plástico bolha esses pedidinhos, né, que eu acabei de mostrar pra vocês esses dois minutos. Saiu mais um pedido, que é esse Chic Hip, o creme hidratante aqui da Eudora, tá? Saiu mais um desse aqui, então eu vou preparar junto aqui com os pedidinhos. Olha, gente, a sopinha. Piquei uma cenoura, uma batata, uma mandioquinha, batata salsa, né? E tinha esses capeletes congelados.
Aí peguei um pouquinho e coloquei. Eu fiquei na dúvida se eu colocava macarrão, mas eu coloquei esse capelete. Tinha o frango que eu cozinhei ontem. Ó, daí eu desfiei, coloquei aqui junto. Então ficou assim. Agora eu vou colocar só um cheiro verde aqui, ver se tá boa de sal e comer. Ficou branquinho, né? Bom dia, gente, tudo bom? Hoje é quarta, né? Quarta-feira de manhã. Eu vou fazer agora as caixinhas, gente, onde eu não conseguia. É fazer sopa, fazer isso. Eu tava tão assim, cansada, sem dormir, ainda vendo o jogo do Corinthians. Gente, ganhamos! Então, acabei não fazendo, só que hoje eu vou de Uber pro trabalho, tô por conta hoje, né? Então é ruim, né, que o digníssimo não me leva, mas por outro lado eu fico mais por conta e eu mais assim, tranquila que eu saio a hora que eu terminar, eu saio, né? Tem que ter aquela hora marcadinha, mas né, não demora tanto, não. Vou fazer os quatro pacotinhos. Ó, agora é 8h03. Eu, gente, se eu sair 8h40, eu acho que é o limite, assim, que dá pra eu descer chamar Uber, tá? Eu prefiro mais cedo. Esse é um horário, o limite, assim. Então, até 8h30 eu devo sair. Vou fazer esses quatro pacotinhos, se eu não ficar me enrolando, porque eu fico olhando. Muitas vezes eu paro e fico um tempo olhando aqui o celular, gente. Quando é de manhã ainda, que tem um monte de coisa pra eu ver. Um monte de notificação, vocês não têm ideia. Mas eu vou. Olha, eu já começando a olhar. Eu vou largar aqui, vou fazer as coisas. E é isso! Hoje eu tô um pouco mais descansada, pelo menos eu dormi, né? Coisa que ontem não tinha acontecido. Gente, é 8h30, 8h32 agora. E terminei, fez uns 10 minutos, só que tava me enrolando em outras coisas aqui. Tirei a prisilinha ali, porque tava muito esquisito meu cabelo. Aí vou descer, fiz os quatro aqui, tá? Os quatro pacotinhos. E deixa eu mostrar um negócio pra vocês. Olha, gente, temos essa caixa aqui que eu separei ontem, antes de ontem lá, de mais coisinhas que vão vencer 2023, tá? Tem algumas coisinhas aqui, vai ter mais conforme eu for separando, eu tenho que agilizar esse processo, né? Agilizar e vamos lá, gente. Tem bastante produtinho, então esses daqui são os que eu vou anunciar nos próximos dias aí. Tá muito corrido aqui, mas a gente faz o que pode, tá? Tem coisinhas de Dr. Boutique, tem creminho lá do Egeu, se eu não me engano. Tem óleo, tem linha do Boa Noite, creme Cuide Bem, tem aqui creme acetinado e é isso, vamos lá. Aqueles que vão vencer esse ano ainda que eu vou derrubar esse celular no chão aqui, gente. Que eu vou anunciar esse ano, eu vou ver se eu consigo anunciar e já mostrar pra vocês, fazer aqueles shorts que a gente. Que eu falei que ia fazer e não fiz. Na hora, ou é, na hora que eu for colocar, porque senão depois ele sai, né? Às vezes sai, tem saído. Só porque eu tô falando isso, eu tenho medo de depois começar a não sair mais, mas vai sair sim, vai sair.